Eu sou Arruda Bastos, vamos direto ao ponto. A fogueira faz parte do imaginário junino, mas a fumaça pode trazer problemas bem reais. E vai a informação que é importante. Pessoas com asma, bronquite, rinite, doença pulmonar obstrutiva crônica e outras doenças respiratórias podem apresentar piora importante dos sintomas quando expostas à fumaça. Tosse, chiado, ardor nos olhos e falta de ar não devem ser ignorados. Mas atenção, crianças, idosos e pacientes com problema respiratório precisam evitar a exposição prolongada à fumaça. Em algumas situações, distância é a melhor coisa a fazer.